Presidente Tercílio Turini, demais deputados e deputadas, a todo o público que nos assiste. Eu tenho orgulho em dizer que eu sou a favor da apresentação do comprovante de vacinação para algumas atividades e locais que geram aglomeração. Eu tenho orgulho em reconhecer que a vacina é vida, que é o único tratamento precoce que realmente funciona. E não é por coincidência que, com o aumento de um número de pessoas vacinadas, também se diminuiu o número de pessoas doentes, internadas em estado graves e, por consequência, o número de mortos. Na última crise pandêmica que estamos vivendo, uma nova variante, que é o Omicron, um dado apontado pelas estatísticas, embora o governo federal não faça estatística, porque é um governo que não tem compromisso com a verdade, que nega a ciência. O que é apresentado pelas secretarias de saúde estaduais mostram que mais de 80% dos casos de mortes são de pessoas não vacinadas. A vacina visa diminuir o número de transmissão em início e o número de infeccionados. Infelizmente, a vacina não é 100% eficaz. Se fosse 100% eficaz, não transmitisse e não contaminasse, não precisaria de passaporte. E nem de apresentação de comprovante, porque ao escolher tomar a minha vacina, eu estaria imune, não transmitindo e não sendo infeccionado. Mas por não ser dessa forma que existe o passaporte, para diminuir as possibilidades de contaminações das pessoas, para que diminua o número de pessoas contaminadas. Quanto mais vacinadas, menos contaminações são geradas. Quanto mais vacinadas, menos infecções. E por consequência, o número de pessoas em estado grave e o número de mortes. Vivemos num momento em que a gente tem que reconhecer a ciência. E hoje, como muitos deputados já falaram aqui, eu tive o prazer de responder inúmeras mensagens no meu celular. Como respondi para os professores, como respondi para os policiais, e acho legítimo que eles mandem mensagem para os deputados, cobrando uma posição, falando o que eles pensam. Mas eu separei aqui alguns retornos que eu tive ao me posicionar contra o regime de urgência, pois eu tenho um projeto apresentado 371/2021, em 9 de agosto, que trata desse tema. E respondi que eu era contra o regime de urgência, a favor do passaporte sanitário, por entender que a vacina diminui a contaminação, a transmissão e principalmente reduz o número de pessoas em estado grave, por consequência, a morte. As respostas são variadas, mas tem umas que é preciso colocar. Você é desinformado. Ideologia de ditador. Coisa de alcoólatra. Seu filho vai pagar pelo passaporte. Passaporte não tem nada a ver com vacina. Controle social. Já existe isso na China. Passaporte cria falsa sensação de imunização. Passaporte vai criar o cidadão segunda classe. Isso se chama regime comunista. E vai pôr todo mundo de joelho. Projeto de segregação social. Claro que teve aqueles que responderam com educação, que trataram no termo técnico, que oportunizaram a gente fazer um debate. Mas isso mostra para gente que vem muita coisa pronta. Esse projeto de passaporte vacinal, de apresentação de comprovante, não obriga ninguém a vacinar. Simplesmente faz com que o direito coletivo, a saúde é um direito coletivo, se sobreponha à escolha individual e cria determinadas situações. E quanto ao que disse Lewandowski no STF? Na decisão, o ministro ressaltou que a saúde é um dever do Estado. Nunca é demais recordar que a saúde, segundo a Constituição, é um direito de todos e é um dever irrenunciável do Estado brasileiro, garantido mediante políticas públicas que visem a redução de riscos de doença de outros agravos, cujo principal pilar é o SUS. É sobre o regime de urgência totalmente desnecessário, pois o projeto tramitará normalmente, assim como os demais projetos. Querem passar na frente sem uma discussão mais aprofundada. É um jogo político-legislativo que não prestará à política pública de saúde paranaense. Se a gente quer discutir o projeto inicial, concordo nesse ponto apenas com o deputado Márcio Pacheco. Vamos nos posicionar quem é contra e a favor. Agora, criar um regime de urgência para proibir que as pessoas que querem fazer o bem público, sejam prefeitos, sejam autoridades sanitárias, sejam juízes, como o caso do Tribunal de Justiça aqui do Paraná, é um absurdo.
Não dá para conformar com isso. Não podemos traduzir a pandemia que sacrificou milhares de vidas em discursos ideológicos. Muito pelo contrário, temos que ter comprovações de dados, temos que ter a ciência. E o passaporte sanitário, ou a apresentação do comprovante de vacinação, é como a gente pode fazer ainda de tudo, o que muitos cobraram, fazer a economia melhorar. Tem uma fala do prefeito do Rio de Janeiro, que é o Eduardo Paes, do PSD, partido do governador, que eu compartilhei nas minhas redes, que ele fala que é um modo de como criar as condições ainda mínimas para as pessoas voltarem à sua normalidade e ter um mínimo de segurança. Pregar o contrário disso é colocar a população em risco. E sabemos muito que, embora o nosso SUS seja um ótimo sistema, atenda a todos, ainda não foi capaz de suportar toda a carga que a pandemia e as consequências que foram geradas. Gelar pela prevenção, falar de tratamento de preventivo é falar em vacina. A todos e todas, o maior número de pessoas possíveis, falar agora de não apresentação de documentação por questões extremamente políticas, não dá para concordar. Não dá para concordar com isso. Então eu tenho aqui orgulho de dizer sim ao comprovante de vacinação para determinadas situações, locais e atividades. Sim pela vida, sim pela saúde. É o nosso dever enquanto legislador termos que discutir. E nesse ponto, volto a concordar com o antigo orador. A Assembleia precisa se posicionar. Agora, não é colocando o regime de gente um projeto que proíbe o outro que é a posição. Antecipar uma decisão é tirar de jogo político um projeto que permitiria discussão. É isso que está acontecendo aqui. Por isso, eu vou encaminhar contrário ao regime de urgência, para ser uma estratégia que não discute o real papel do passaporte sanitário ou do comprovante de vacinação. Viva o SUS, viva a vacina, viva a ciência, que às vezes arrepia muita gente que não consegue encará-la com a firmeza necessária para entender a dura verdade que isso mostra para a gente, quanto a ignorância política e ideologização barata fez com que o nosso país sofresse. Obrigado, presidente, pela oportunidade. Vacina no braço, comida no prato e saúde para todos. Sim ao passaporte.